Iluminadas pelas luzes da ribalta, elas fizeram do proscênio um espaço íntimo. As atrizes Tônia Carreiro e Natália Timber vieram de uma geração muito disciplinada. E a sofisticação das personagens que interpretaram também faz parte de suas personalidades. Para começar, vamos rever a atriz Tônia Carreiro no programa Advogado do Diabo, exibido pela TV Educativa do Rio nos anos 80. Afinal, aqui, se existe memória, a fita roda. Eu sou a única pessoa nesse mundo que pode de verdade chamar essa linda senhora de mamãe. E só posso tratá-la com muito carinho. Não sei fazer de outro jeito. Então, mamãe, eu queria perguntar a você o que você destacaria como traço familiar mais marcante ao longo de toda a sua trajetória de vida. Esse todo parece tão espichado. Não, sua vida curtinha, você é bem jovem. Meu Deus do céu. Eu tenho que te confessar a verdade. Que você é o homem da minha vida agora. Eu tenho que dizer isso aqui. Se o meu pai foi importante para mim, se alguns momentos eu tive mestres importantíssimos de teatro que me transmitiram a única coisa que eu sou capaz de achar que faço, então nada disso se compara à nossa relação, que é, além do mais, profissional também. Nós temos essa incrível alegria, inenarrável alegria que vai nos manter sempre jovens. É que mãe e filho podem se entrosar em vários trabalhos, várias realizações. E ele é meu diretor, muito competente. O Cécio veio para mim e me indicou vários vícios que eu tinha no correr da minha carreira, ou que não ousavam dizer, ou que não tinham tempo, porque ele me observa, esse danado, desde os 7 anos de idade. Ele vai ao teatro me olhar e me ver. E ele é muito competente como diretor. Então, olha, Cécio, não tem ninguém tão ligado a mim quanto você, dentro da minha profissão. E eu gostaria que você me falasse um pouco nessa relação ator-personagem, isto é, como é que você se liga, como é que você entra no personagem, em que medida você cria em cima dele, como é que você se desliga, porque eu parto do princípio que o escritor também é um pouco um ator, ele tem que entrar na pele de todas as personagens que ele inventa para torná-las verossímeis. Você recebe as personagens no texto da peça prontas, você trabalha em cima delas, como você se relaciona com elas? O que as personagens são na tua vida, Tônia? Eu, francamente, gostaria que as nossas conversas aqui fossem pouco a pouco desenvolvidas. Quando você me dá uma enxurrada de coisas, mulher inteligente que você é, me dá uma enxurrada de coisas que eu começo a responder na minha cabeça e vem outra, vem outra, vem outra. Primeiro que tudo, você me chamar de colega, eu acho a maior gracinha do mundo. Eu te admiro muito como escritora e eu acho o seguinte, que quem é capaz de criar a palavra escrita, quem se dedica à literatura com L grande, né? L maiúsculo, é um privilégio muito grande, porque, primeiro que tudo, não tem essa deformação que nós temos de depender da equipe. Até hoje, tudo quanto eu fiz, quanto eu realizo e pretendo fazer, é em equipe, é em conjunto. E partindo do diretor, do autor, do companheiro, como é que responde, é que eu vou criar em cada minuto, depois da peça ensaiada e feita, o momento de criação é minúsculo, é mínimo. A gente não tem a alegria que vocês têm de se fechar num gabinete e começar a deixar a imaginação voar. Agora, eu acho que é um certo paralelo, viu, Lia? Isso eu vou tentar te responder. Evidentemente, quando eu até falei com você sobre isso. Quando um autor começa a tocar um personagem novo, tem alguma coisa, resquício dele, olhando a vida, não, ele sempre olhando a vida, ou ele vivenciando aquilo, ou ele tendo observado longamente aquele caso, aquele fato. Desvincula dele e daí os personagens começam a existir. Você até no meu livro autobiográfico, de repente, eu achei gracinhas, eu não sei nem se aconteceram assim, mas os personagens me levaram a descrevê-los assim. Entregando para uma prima, ela corrigiu do lado, eu apaguei. Ela queria que eu denunciasse os fatos como eram para ela. Para mim, são assim. E eu acho que todo mundo é um pouco o autor da sua vida. Então, eu diria a você que quando eu faço os personagens todos, é claro
que eu vou buscar um filho, perceptível ou não. Ultimamente são mais perceptíveis, que eu estou sendo com mais intensidade. Os anos que a gente carrega, parece que dão mais densidade à pessoa. Além do mais, Pitangui me falou que é verdade mesmo. Você tem mais densidade na caixa torácica, nos ossos e na cabeça. Não, Pitangui não falou da cabeça. Sou eu que sempre invento essas gracinhas. Ele falou densidade óssea, da estrutura. A mulher é mais sólida, mais pesada e o homem também. Você reconhece uma velhota de costas, já ando com medo danado. Ali vai uma velhota, porque fica aquela coisa meio quadradinha, né? Precisa emagrecer sempre. Bom, enfim, não adianta querer escapar da vida, porque a vida pega. E me pega também, me lembrando. Faço uma peça, me lembro de uma tia. Faço outra peça, vem outra tia, vem outra lembrança de infância. Ou vem uma pessoa que eu vi na rua, ou vem alguém. Ou não. A última peça que eu fiz, vieram 10 mil pessoas. E vieram ideias. Coisa que eu não pensava alcançar. Não teve mais nada a ver com o realismo. Não te... Foi ao contrário. Foi o espelho, que é o realismo, foi partido em mil pedaços. E quando me vi multifacetada, eu me diverti muito mais. Vou fazer um parênteses. Ela trouxe para a nossa família essa semente, essa ideia de ser ator, de ser artista cênico. Eu sou, tenho uma irmã que não é filha dela, é Thierry. Tenho um primo, também Thierry, mas agora tem uma neta dela que é atriz também, Luísa Thierry. Eu gostaria de ouvir você falar a respeito desse momento, do momento que você resolveu ser atriz, e do momento que Luísa resolveu ser atriz. Como você enxerga isso dentro do tempo? Como é que isso te mexe? Eu penei muito. Comparativamente, um pouco. Uhum. Eu sei. Eu penei muito, né? Você não ignora. O seu pai mesmo, muito dotado para teatro, achava ele. Ele fez cenários magníficos. Ele concordou em começar... Ele aceitou que eu fizesse teatro. E começamos juntos, ganhamos todos os prêmios do ano. Porque ele achou que ia ser uma mania de uma boneca, de uma mulher da casa, com boas razões, porque eu era casada com ele há 5 anos e não tinha inventado nada. Eu estava caladinha me preparando. Ele era muito inteligente, ele era muito versátil, seu pai, muito bem dotado para tudo. E me contaminou com uma vontade de ser e de fazer, que eu via que ele era e fazia. Ele morreu muito cedo, infelizmente. Carlos Arthur Thierry morreu com 45 anos. E nós já éramos separados, então. Porque quando eu decidi levar teatro a sério mesmo, o casamento acabou. Mas eu peguei você comigo. Eu te criei. E enquanto eu te criava, eu queria que você aparecesse nos meus filmes, eu queria que você aparecesse na então revista Amiga, que era Fatos e Fotos da época, era Noite Ilustrada. Não, Noite Ilustrada já não havia mais. Eu não sei mais que revistas eram, que eu queria tanto que você aparecesse comigo. Ai, mas seu pai sofria, não queria, não queria. Ele tinha medo. No entanto, ele participou como ator, mas ele era homem. Então, homem pode. Homem podia. Eu sofri muitos anos de um moralismo e de uma estupidez social contra a mulher, que fui fazendo, com licença, com licença, com licença, leonina virgem que eu sou, e fui passando e fui querendo aquilo que eu... e fui fazendo aquilo que eu queria, do qual não me arrependo nada. Podiam cair as pessoas perto de mim, desde que Sérgio ficasse, e aí, sem saber como, ele me dizendo que não, teatro não vou fazer. Depois disse, eu acho que eu quero ser diretor. E foi ser assistente de direção de cinema, antes de fazer os filmes dele como diretor. E estudou muito direção de teatro, teve os melhores professores, né? Então, eu tinha plantado nele aquela herança minha e do pai, sem o preconceito. Então, agora podemos ser uma família feliz, onde se faz aquilo que se tem vontade. Quando ele me disse que não tinha vontade de fazer teatro, não ia fazer teatro. Eu disse, viaja, vai ver o que você quer. Quando ele me disse, eu tenho vontade de fazer teatro, então vamos montar uma peça para o Césio. Agora vem a Luísa, que
O pai, o meu filho, foi vê-la numa peça de final de teatro, uma peça do Naum, A Aurora da Minha Vida, e voltou, quando eu voltei da Europa, não pude vê-la, ele voltou e me disse simplesmente isso: a gente não precisa se preocupar, porque a Luísa é melhor do que eu e que você. Isso me deu uma alegria que o espectador pode imaginar o que é. Saber que não foi em vão, que eu captei alguma coisa, colhi o pouco que pude, porque eu já comecei a fazer teatro aos 27 anos. É muito tarde, porque eu tinha que criar uma solidez, tinha que inventar. Eles não. Eles, dos 7 anos, começaram a me observar, e a Luísa, aos 3 anos, já vinha ao teatro me ver e ver o pai dela. Então, é como Marília Pêra, já leva uma vantagem, um caminho aberto, onde os preconceitos já tombaram há muito tempo e onde o tempo é pequeno para se deixar de ser amador. Uma vida é pouca para a gente conseguir observar o ser humano, imitá-lo ou dissociá-lo, estilizá-lo para as plateias exigentes. Então, já respondi. No próximo bloco, a presença sofisticada e as opiniões profundas de Natália Timberg. Até já! De vilã à heroína, Natália Timberg se consagrou nos palcos e nas telas em mais de 60 anos de carreira. Na linha das perguntas disparadas durante o programa Advogado do Diabo, a atriz se saiu muito bem na entrevista exibida nos anos 80. Aqui, se existe memória, a fita roda. Em primeiro lugar, eu acho que Natália é um ser humano muito generoso, especialmente generoso. E essa generosidade ela tira até do fato de ser judia. Porque eu conheço católicos e judeus altamente preconceituosos. Eu nunca vi uma pessoa ser judia, assumidamente judia, ser tão generosa em todos os sentidos, até religiosamente. Também, quando a Natália falou no sentido da vida, nós pertencemos a uma geração, e eu sinto muito isso na Natália, que o sentido da vida pode ser muita coisa, mas nós temos o privilégio, e ela tem esse privilégio, sendo a grande atriz que é, de encontrar no próprio trabalho, nesse reviver a vida, nesse repensar a vida, que é interpretar, um próprio sentido para a vida. Agora, eu acho que a Celina, voltando a todas as perguntas que te fizeram, eu acho que a Celina é você. Porque quando a gente faz um papel na televisão, faz uma má, Odete Reutemann é um prato para uma atriz, né? A Maria de Fátima é outro prato. A Celina não é prato nenhum. Porque é boazinha, pacata, equilibrada, numa novela de desequilibrados. Mas eu acho que você empolgou a gente, porque nunca você foi na televisão tanto você mesma. O equilíbrio da Celina, o equilíbrio da Natália servia para a Celina. A generosidade da Natália servia para a generosidade da Celina. Então você era empolgante, porque poucas vezes o público te viu tanto como você é. O que você acha disso? Eu não sei, Sérgio, porque eu, quando eu tenho personagens, Eu evito até, quando há coisas que eu sinto que possam ser próximas, eu evito fazer esta coisa comparativa, porque senão eu estaria levando a Natália e não fazendo a Celina. No caso, Celina tinha uma limitação, uma generosidade, mas uma alienação que não é minha. Sim. Não é? Então já a química já não é mais a mesma. Porque eu sempre digo, muitas vezes sou questionada a respeito de assunto de personagem e a identidade, porque as pessoas às vezes dizem, o que é que você se identifica ou não se identifica? Eu digo sempre que H2O é água, H3O já não é mais. E é tudo hidrogênio e oxigênio. Entendeu? Então, personagem, quer dizer, você diz, isso que é uma leitura que você teve. Evidentemente que o meu instrumento sou eu. E se há coisas minhas que servem a um personagem, elas entram. Agora, eu procuro como artista, como pessoa que faço o meu ofício, não analisar muito a quantidade do que entra de meu. Certo. Bom, estando aqui com uma das maiores intérpretes do nosso teatro, eu gostaria de saber assim um pouco mais de dentro. Já que o teatro é uma arte impura, que capta todos os elementos capazes de produzir um impacto no espectador,
E desses elementos, os mais palpáveis, quer dizer, sem privilegiar nenhum, mas os mais palpáveis seriam, de um lado, texto e do outro, público, é necessária uma intermediação mágica entre esses dois elementos. Como se processa essa intermediação entre o texto teatral e o público espectador? Pergunto a grande intérprete que você é. Esta pergunta engloba todo o meu ofício. Exato. Engloba todo o processo do trabalho do ator, do trabalho que é do intérprete. Há uma abordagem do intérprete de uma obra, né, na medida em que ele procura ter a percepção dessa obra dentro do que significa, daquilo que se propõe. E no ator ainda tem que haver mais uma outra química, uma outra coisa que se mistura, porque não é só a minha visão da obra. Ela tem que casar com a visão de uma direção, ela tem que casar com a visão de todos os colegas, porque nós temos que dar uma leitura de um personagem dentro de uma posição, de uma ótica definida esteticamente, por todo o conjunto, porque é uma obra coletiva. O teatro é fundamentalmente uma obra coletiva. Natália, você já passou por aquele chamado aperto cênico, que a gente, de repente, alguma situação onde você já sentiu sua voz embargada e a interpretação, assim, é um pouco prejudicada? Você se lembra de uma situação assim, onde a técnica não adiantou? Já. Você consegue se lembrar? Tive vários momentos bastante duros, bastante difíceis. Eu me lembro de uma vez em que eu parei um espetáculo. Você se lembra disso, Sérgio? Eu tinha um feito, nós estávamos num teatrinho que nós tínhamos inaugurado. Teatrinho do Noel Núteus, que desapareceu. Um teatro pequeno na Rua Senador Vergueiro. Os teatros desaparecem com tanta facilidade. Ele virou um supermercado, eu acho. Era um teatrinho pequeno, mas que um dia teve uma invasão de moscas. Não as moscas antigas da tragédia dos gregos, mas moscas reais. E essas moscas foram combatidas com um produto que me causou um espasmo de glote. Eu comecei o espetáculo e consegui, que eu não ia mais conseguir falar. Eu pedi desculpas ao público, eu disse, olha, se eu consigo continuar a fazer o esforço de falar o que eu consigo. Considero difícil, vocês não vão assistir o espetáculo. Então, por favor, os senhores, foi interrompido o espetáculo, eu fui correndo para o hospital e evitou-se o pior. Natália Timber, cinema, teatro e televisão. Onde você se sente melhor e por quê? Eu sou uma atriz de formação teatral e ela vem de muito longe, uma vida inteira. Televisão não existia, eu já fazia teatro. Cinema, nós temos um país em que essa abordagem é muito difícil. Então, a minha formação, as minhas raízes, são fundamentalmente teatrais. No desenvolver do meu ofício. Mas um ofício que tem a curiosidade das suas várias formas. Eu tenho dentro desse ofício a curiosidade das várias formas de utilizá-lo. E realmente eu acho o cinema uma coisa que é fascinante. Eu não tenho nunca essa visão do afastamento da câmera como uma coisa fria, porque atrás... Eu sempre digo que atrás da câmera tem um homem, senão eu não podia representar diante de uma plateia de óculos. Essa visão também, é claro que esse estar sozinho comigo no palco
Eu também estou diante de uma câmera no momento em que eu represento. E também na formação do espetáculo de teatro, existe todo um trabalho coletivo que é menos técnico, talvez, menos subjugado pela técnica mecânica como o é o cinema ou a televisão. Mas também, hoje em dia, nós temos um desenvolvimento técnico, infelizmente, ainda muito difícil no Brasil pelas grandes dificuldades que nós temos de desenvolver toda a possibilidade técnica hoje em dia nos teatros, que seria possível, que é possível pelo resto do mundo. As nossas casas de espetáculo jamais conseguem se aparelhar da forma que seria desejável. Nós trabalhamos com toda a raça mesmo, porque nesse país o teatro senão seria absolutamente inabordável. Hoje em dia a televisão tem todos os apoios, todos os patrocínios, todos os comércios que às vezes atrapalham muito na sua evolução qualitativa. E o teatro vive ainda, hoje em dia, de algumas empresas que resolveram assumir uma obrigação que seria do Estado na conservação de uma, na preservação de uma arte fundamental ao homem, que é o teatro. Bom, falou-se de intuição, cerebralismo, que a personagem Celina teria sido Natália, ou que a Natália era a Celina. Eu gostaria de ver, assim, de um outro ângulo, essa problemática. Quer dizer, representar significa sair da realidade? Quer dizer, há uma ruptura entre vida e teatro? Eu diria que é uma transposição. Da medida em que arte é a transposição. Em que momento a arte é ruptura com vida? Eu acho que é levar a transcendências, a planos que não estão no cotidiano, a essências, a visões, a percepções mais profundas que envolvem as percepções mais palpáveis e menos palpáveis do ser humano. É com isso que mexe a arte. E o teatro é uma faceta, talvez a mais complicada, porque ela engloba muito das outras artes. Pergunta de Sônia Clara. E a emoção, Natália? O que você faz com ela? Tem a emoção da Natália. A Natália se entrega. Tem a emoção da atriz, que se entrega e se desdobra. Porque tem a atriz instrumento que se entrega e tem a atriz artista que conduz o seu instrumento. Isso de Diderot já explicava. É uma coisa muito complicada, o ator. É uma coisa que faz com que quando o pessoa diz que o poeta é um fingidor, porque finge a dor que deveras sente, o ator também. Quando Jouvet dizia l'acteur vaut l'homme, o ator vale o homem, ele sabia o que ele estava dizendo. Eu digo isso, eu só estendo, eu digo o artista vale o homem. E eu acho que essa forma que o artista tem de lidar com a emoção, o músico tem, o pintor tem, não é, Augusto? O ator tem, o poeta tem. E que fazem deles o artista depois determina a obra de arte é essa condução da emoção, o aprender a conduzir essa emoção dentro da sua plenitude. Olha, é muito difícil. É um aprendizado ao qual eu ainda não consegui chegar ao fim dele. Eu acho que eu vou passar a vida inteira, e se eu tiver mais outra, mais uma. E mais uma, e mais uma. O tal...
talento e o rigor na atuação dessas atrizes inspiram nossos artistas diante das dificuldades de se fazer teatro em nosso país. O Recordar a TV fica por aqui. Até semana que vem. Tchau!